estamos aqui no segundo gatilho social, onde é uma ação das forças de segurança pública e benefício da comunidade. Estamos aqui prestigiando todas as crianças com ovos de Páscoa, com brindes, com doce, chocolate, trazendo uma Páscoa melhor para todas as crianças do nosso município. Quero agradecer aqui ao nosso governador, quero agradecer aqui ao secretário de Segurança Pública e delegado-geral da Polícia Civil, bem como eu quero agradecer às instituições que estão aqui presentes, Polícia Militar, CPE, Instituto de Criminalística, Polícia Civil, Bombeiros Militar, Polícia Penal, ou seja, são todas as forças de segurança do Estado prestando uma segunda linha de serviço à comunidade. Estamos juntos por uma cidade melhor, estamos juntos para alegrar a Páscoa das nossas crianças. Estamos juntos.